Veio no zap! Cada um é um estilo, cada um tem um jeito. Muita gente faria o que a Beth faria, tem pessoas que fariam o que o Reginaldo faria. Tem pessoas que nunca estiveram de Adriana Esteves, ou quis o que a Cássia quis. Tem o que o Frankenstein, o que o Albert Einstein tem. Você já viu o que o Clodovil? Não, né? Espero que não. Quem riu não riu como o Damon riu. Já morou nos Estados Unidos a Marilyn Monroe? É isso, você empina a pipa a Cláudia Raia, vende coluna a Patrícia Pilar, compra flores o Tony Ramos, compra o telefone o Edson Celulari. Você chupa uva a Camila Pitanga, racha uma jaca o Francisco Coco. Você vem do Ceará, Fafá de Belém, você torce por Corinthians, o Silvio Santo, Marcos Palmeira, vai fazer um furinho na parede? Deixa que o Juca que fure. É, são os Havaianas, Ryder na Ryder. Você morre uma vez na vida, Alan morre sete. Ah, ela se acha. Na sua carteira cabe dinheiro? Nada de Juscelino Kubitschek. É assim as pessoas, seu pai é bravo, do Raul Cortez, da Marieta Severo, do Danilo Gentili. Seu pipi é pequenininho, do Paulo César é grande. Você dá duas sem sair de cima, Leonardo da Vinci. Você lambe a sua própria testa, o Christopher Lambert. Lava o pé no bidê, a Suzy o Rego. Então é isso, querida. Você entendeu? Veio no zap!